apresentação do grupo São Paulo Jogando um Rocap dessa noite. Uma boa noite a todos. Daqui a pouco o Papai Noel está chegando aí. Então as crianças podem ficar aguardando, daqui a pouquinho o Papai Noel chega, vai receber ali na casinha, tá certo? E amanhã nós vamos ter a apresentação da banda Marcelo. A Companhia das Festas, a loja 10, a partir de 10 reais. Nosso abraço especial a todos vocês que fazem o nosso comércio forte. É a Associação Comercial Empresarial de Rolândia. É o Papai Noel chegando daqui a pouquinho, pessoal. Criançada com os pais esperando o Papai Noel aqui na fila. Olhem só quanta gente esperando o Papai Noel. Chegada do Papai Noel em Rolândia. A seguir as imagens. Cuidado, é o tradicional Papai Noel chegando na Associação Comercial. Nossa,
sorriso, dá tchau.